Bom dia, galera. Aí, peguei uma lata de feijoada e coloquei aqui, ó, fiz um pacificador, fiz um tipo de um purê, fica gostoso demais. É melhor do que comer ele direto da lata, ok? Valeu! Vamos aguardar a nota dele aqui na segunda volta, deve melhorar o 44,93 da primeira tentativa, mas não suficiente ainda para brigar lá em cima.